Ao meu lado, o presidente da Câmara de Freire Santana, o vereador Reinaldo Miranda, o Rony do PSDB. Presidente, hoje alguns colegas do senhor vereadores, a exemplo do Roque Pereira, trouxe para a Câmara uma queixa sobre o desrespeito por parte do cerimonial da Presidência da República, que não convidou um representante oficial do Poder Legislativo Ferense. O que, é que o senhor tem a falar sobre o assunto? O que a gente vê todos os dias no Legislativo Federal, a falta de respeito que a presidente tem com aqueles parlamentares, não poderia ela fazer diferente. Aqui no município de Feira de Santana, entendo que é uma cidade, a 31ª maior cidade do nosso país, nenhum vereador dessa casa foi convidado, apenas informado a presença do governador no município, que estaria acompanhando a presidente. Então, de quem foi a falha ou o erro, nós não sabemos, apenas eu preferi deixar bem claro para vocês da imprensa, para a população feirense, que se porventura não tivesse um vereador representando o Legislativo, se teve algum vereador lá, teve por questão partidária e não por estar representando o Legislativo, porque não teve nenhum convite oficial. Essa não é a primeira vez que acontece isso, não é? Isso faz parte, é normal, de todo cerimonial, quando a presidente da República vem ao nosso município, apenas informar. Como foi um informativo, nós não poderíamos de forma nenhuma também parar a sessão por causa da vinda da presidente ao nosso município. Segundo o vereador Beldes Ramos e o vereador Alberto Nery, disse que quem ficou responsável em passar o nome das autoridades que estarão presentes num palanque da presidenta Dilma foi o Poder Executivo Municipal, no caso, a Prefeitura. Cabe à Prefeitura indicar se algum representante do Legislativo deve comparecer a esse evento? Olha, muito me admira, porque o evento não é municipal, o evento é federal, o evento é estadual. Então não cabe de forma alguma ao município fazer nenhum tipo de convite ao vereador. As notícias em qualquer hora, em todos os lugares, para você ficar atualizado. Folha do Estado online, repaginado, dinâmico e com muito mais informação. Acesse www.jornalfolhadoestado.com. Folha do Estado, renovado. Você mais informado.